Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 48. Grande é o Senhor e digno de louvor excelso, na cidade de nosso Deus, no seu santo monte. Beleza sublime e alegria de todo o país é o monte de Sião. Sobre os lados do norte, a cidade do grande rei. Deus, em seus palácios, é conhecido como alto refúgio. Os reis se ajuntaram e marcharam unidos. Mas quando viram, ficaram assombrados. Conturbados, apressaram-se em fugir. Ali se apoderou deles o pavor e ficaram em grande sofrimento. Os navios inimigos se quebram com o sopro do vento oriental. Como temos ouvido, assim vimos. Na cidade do Senhor Todo-Poderoso, na cidade de nosso Deus, Deus a estabelecerá para sempre. Nós nos recordamos, ó Deus, da tua misericórdia no meio do teu povo. Tal como o teu nome, ó Deus, assim teu louvor se estende até os confins da terra. A tua mão está cheia de justiça. Alegre-se o monte de Sião e alegrem-se os filhos e filhas de teu povo por causa de teus juízos. Vão ao redor de Sião e circundem-na. Contem suas torres, observem suas fortificações e notem bem seus palácios para contar às gerações futuras. Porque este Deus é o nosso Deus para todo sempre. É Ele quem nos guiará perpetuamente. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta aos Coríntios, capítulo 4, começando no versículo 8. Vocês já têm bastante, já estão ricos. Sem nós, vocês se tornaram reis. Quem dera, vocês já fossem mesmo reis, para que nós também pudéssemos reinar com vocês. Penso que Deus nos expôs em último lugar, a nós apóstolos, como se fôssemos condenados à morte, porque nos tornamos obstáculos para o mundo, para os anjos e para os homens. Somos loucos por causa de Cristo, e vocês são prudentes em Cristo. Nós somos fracos, e vocês são fortes. Vocês estimados, e nós desprezados. Até o presente, passamos fome e sede, estamos mal vestidos, somos maltratados, não temos morada certa e nos cansamos trabalhando com as próprias mãos. Somos amaldiçoados e bendizemos. Somos perseguidos e suportamos. Somos caluniados e encorajamos. Até agora, nos tornamos como o lixo do mundo e escória de todos. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Perseverança na oração, por bênção da saúde. Que todas as pessoas hoje, Senhor, que escutam este ofício, recebam a bênção da saúde, bênção de saúde, para todas as pessoas que se encontram enfermas, no físico, na alma, no espírito. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé,
Queres a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Coloquemos diante da presença do Senhor as pessoas enfermas, as pessoas que se encontram em hospitais, nas emergências, nas UTIs, as pessoas que se encontram em casa. Oremos pelas famílias que se encontram enfermas. Que bênção e saúde sejam derramadas em todas as pessoas. Oremos. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós teus filhos e filhas em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos, que as bênçãos da saúde, segundo tuas infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Não nos esquecemos jamais, jamais, das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Senhor, acalma, aquieta, tranquiliza, derrama bênçãos de paz sobre todas as pessoas que agora se encontram enlutadas. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá a essas pessoas esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, escuta as nossas preces, as nossas orações. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Queridos irmãos, queridas irmãs, coloque agora diante da presença do Senhor seus pedidos de oração, suas súplicas. Eleve a Deus uma prece. Faça agora sua prece, sua oração pessoal. Como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino,
Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Que tenhamos um final de noite abençoado, um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. O amor de Cristo nos atraia, o poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo encha os nossos corações de alegria e renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com Ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco permaneça para sempre. Amém.